Bom dia! Sejam bem-vindos ao manhã bem, na TV. Um programa que é feito especialmente a pensar em si. Você que nos acompanha de segunda a sexta-feira, durante mais ou menos uma horinha, onde nós trazemos sempre projetos fantásticos e coisas maravilhosas só para si que está aí desse lado. Exatamente. É um prazer muito grande estar com todos vocês que nos assistem por toda a parte do mundo. Nós estamos um bocadinho por toda a parte, não só Portugal e arredores. Mandar um grande abraço, um grande beijinho. E já sabe é, que nós aqui temos sempre convidados fantásticos para si, várias temáticas. E se você nos acompanhar nas redes sociais, já sabe quem é que nós vamos estar a conversar. Hoje, um programa recheado de informação para si. Exatamente. Nós vamos estar à conversa na primeira parte com a Yara Lemos, ela que é escritora, jornalista e muitas outras coisas que nós vamos saber também. E também na segunda parte vamos estar com a Flávia Cansado de Gestão de Pessoas e de Desenvolvimento Humano. Portanto, hoje é um programa uhum. que você com certeza vai aprender muito ah, e já sabe que se você gosta de fazer assim sugestões, ah, eu gostaria que vocês abordassem este tema. Falem uhum. connosco nas redes sociais, Facebook, Instagram. Ou podem digamos... dizer também, ah, vocês hoje estão a combinar, estamos sim, -sí senhora. Estamos a combinar. Porque as minhas, estamos sim, -sí senhora, porque as minhas borboletas azuis com dizem que a tua que me salva. Nem dá para perceber que são borboletas já, lá ao fundo. Pronto. Em, todo caso, em todo o caso, em todo o caso. Já sabem que, a Sara, pronto, isto é sempre, esta, esta, logo, esta energia logo pela manhã, <laughs> uh, que se vocês também quiserem vir ao nosso programa, Ora bem. o podem fazer. Claro que sim. Têm que entrar em contato connosco, que é a forma mais segura, não é verdade? Pelo Facebook, pelo uhum. telefone ou uh, pelo e-mail. Certo. Não é verdade? Volta e não volta a estar a passar em rodapé. Vocês... Uh, me Liga Vai, como costumamos dizer, liga, vai. e a gente arranja aqui um, um espacinho, uma horinha ou meia horinha, para você estar aqui connosco manhã de TV e dar a conhecer o seu trabalho e os seus projetos. Exatamente. E se você diz, ah, mas eu já fui uh, mas agora o meu projeto cresceu, também é boa altura para você vir cá e mostrar como é que ele está, porque a nossa audiência gosta muito de saber exatamente como é que o projeto depois evolui, né como é que estamos e aquilo que estamos a fazer e é sempre um privilégio tê-lo cá na sua casa, que também é a nossa casa, que é a sua casa. Exatamente. E então, sendo assim, eu acho que podemos já... Vamos para onde? Na... Arte! Vamos agora para o nosso... o nosso spot. A Sara fez um spot novo lá em edição que ela teve lá para preparar para vocês. Ela gosta de. Claro, é fixar, mas claro! Claro! É não é verdade? E a palavra mais é hoje: eu vou fazer um spot para vocês vão todos passarem. Uhul! Estão connosco. Por acaso não fui eu, foi a equipazinha de manhãs, mas pronto. Convosco o nosso <laughs> novo spot da arte e voltamos já então para estar com a Yara Lemos. Caramba, será que o caprichado? Pô, <laughs> sim, senhora, meu foi. Que... <laughs> Categoria. Pô, te faz, te faz. Eu pensei, logo existe, estás a ver? Se alguém lá em casa quiser contratar os teus serviços, depois não deixar os contactos, está bem? É, é melhor não, é melhor não. Mas, é, é melhor deixarmos isto para as pessoas que têm mesmo as mesmas habilidades para estas coisas. Este não spot, é a minha arte. Este spot uh, bate certo com a convidada que nós vamos ter agora. Ora bem, Porque ora escrita bem. é uma arte, não é verdade? Exatamente. É uma arte de passar a mensagem, não é verdade? Olha aqui isto agora. Ah, que espetáculo. Estou uh, a gostar, estou a gostar. E, e temos que ter atenção que ela já, já foi é, jornalista, é portanto, jornalista, portanto ela sabe entrevistar as pessoas. Só que hoje está na posição contrária. Hoje está na posição contrária, então. mas também é bem. para analisar. Depois, no teste 0 a, a 20, vamos lá ver o que é que Em todo <laughs> caso, temos aqui connosco a Yara Lemos, que veio do Brasil para estar aqui connosco. Portanto, muito bom dia. Bom Aças dia, a Yara. Bom, bom dia, dia. É um prazer imenso estar com vocês. É, Sara, com todos os nossos acompanhantes aqui do manhã TV. Um prazer imenso estar aqui com vocês. Obrigada mesmo pelo convite. Prazer é tudo nosso. Ah, e mandamos um grande beijinho para todo o pessoal do Brasil. Malta que nós adoramos e que sempre temos convidados fantásticos. Uhum. Uh, só para conhecerem um bocadinho, a Yara Lemos é jornalista, especialista em História Política do Brasil, repórter multimídia com experiências em coberturas internacionais e na área da política e, entre outras, e muito mais. Não é verdade? E que, e que passa o tempo todo a dar voltinha pelo mundo, não é, não é verdade? Adoro isso. Não <laughs> aguentava mais ter que ficar trancada durante. Foram quase três anos, não é? Sem conseguir, mas foi um período importante, porque foi o um momento em que eu, de fato, dediquei para a finalização desse trabalho. Porque uh, eu, a minha vida ao longo desses últimos anos tem sido muito dedicada a isso. Então, esse período fez com que eu colocasse a cabeça em ordem, digamos assim, e terminasse de escrever Sim. esse livro. E, cons e conseguir as informações... Uh, como é que eu ia dizer? Há muita informação e contra-informação. Conseguir as informações corretas, é necessário mesmo um jornalista ir até ao lugar... A pesquisar ir à procura também por isso que você também viaja bastante para uhum. conseguir dar a informação mais concreta e correta possível uhum. como é que começou a sua paixão pelo jornalismo em primeiro lugar como é que tudo começou para ser? Si? Nossa, Zé, eu eu acho que eu sei desde criança que ser jornalista porque o meu primeiro concurso de literatura eu com, com meus pais me escreveram eu tinha nove anos nove anos <laughs> nove anos eu escrevia num caderninho as histórias do ursinho teleco não sei que da onde é que eu tirei esse ursinho mas era o que eu escrevia e eu, meus pais têm até hoje guardado aquele caderno do Ursinho Teleco lá em casa e foi a primeira vez que eu participei de um concurso de literatura e então eu tinha nove anos, ganhei uma menção honrosa aos nove anos. Espetacular! Os seus pais, alguém li. também está na literatura? Meus pais são enfermeiros, minha... Irmã única e é enfermeira também, então eu digo que eu dou um pouquinho de, de diversificação naquela casa, porque eles falam tanto em hospital, pelo menos eu faço eles lerem jornal, verem TV, verem outras coisas e a paixão pelo jornalismo sempre existiu muito por, pelos meus pais que sempre incentivaram muito a literatura, a, a uhum. situação. Então desde muito pequeno eu sempre tive muito o envolvimento com o mundo literário, com o jornalismo, essa questão de ter jornais em casa, de estar sempre ligada no mundo das notícias. Eu creio que não conseguiria fazer algo diferente. E política, que é algo que me, me envolve bastante, política, direitos humanos esse tema todo. O jornalismo Boa. para si então podemos dizer que é o encontrar a verdade e o conhecimento do que está realmente a acontecer. Exato, exato. E eu sempre falo que eu sou jornalista 24 horas por dia. Eu tenho quase que um feeling assim da da notícia. Eu gosto de estar nos lugares, de buscar o acontecimento e de trazer para o nosso público a melhor forma possível. Por isso que eu até brinquei com vocês é muito estranho estar do outro lado porque é a gente tem que colocar não é, na, na voz do, do entrevistado e poder transmitir para as pessoas uh, de uma forma simples, correta, que elas possam entender temas extremamente complexos Sim. que na verdade é o que eu acabo trazendo aqui, então poder trazer isso para as pessoas e explicar que aqui é uma grande reportagem na verdade, sim. as pessoas uhum. às vezes pensam o livro, a literatura, mas essa daqui é uma grande reportagem com uma linguagem mais acessível para a literatura um pouco mais suave dentro uhum. da, da dificuldade que, que o livro traz Posso pois até chegar o livro, por favor? nós até temos aqui uh, um segundo um livro que nos trouxe para também poder mostrar a todos vocês uhum. a cruz a Haitiana, eu tenho que não quero às vezes confundir o, o nome, então está aqui, uhum. uh, começou com este projeto, se não me engano. 2008. 2008, é? 2008 não é 2008. verdade? 2008, começou a fazer as investigações. Uh, o que é que levou a escrever este livro? Quem está em casa e nunca ouviu falar, uh, até porque foi inaugurado há pouco tempo aqui em Portugal. Uh, o, que é que é, o que é que foi uh, o objetivo, a missão deste livro? Bom, tudo começou em 2008, foi a da primeira vez que eu estive no Haiti, eu fui para acompanhar, uh, descobri lá no Brasil que havia um grupo de freiras, de religiosas, que desenvolviam trabalhos extremamente voluntários no interior do Haiti. Então, o Haiti é o país mais pobre das Américas, um dos piores IDHs do mundo. E esse trabalho voluntário, ele é... Uh, fundamental para que as crianças possam ter acesso a um mínimo de educação necessária, aprenderem o básico da escrita, mas também terem alimentação, porque no Haiti eles não conseguem ter alimentos todos os dias. E eu acabei descobrindo esse grupo de freiras porque uma delas tinha sido colega de faculdade do meu pai, no curso de enfermagem, e ela procurou meu pai para ser vacinada. E eu tinha um professor meu de faculdade que ele é uh, representante da OEA e da, e da ONU, da Organização das Nações Unidas, para temas que envolvem Haiti. Diante disso, ele estava indo ao Haiti para fazer um relatório para a OEA sobre o, o presídio do Haiti de Porto Príncipe, que foi considerado o pior presídio do mundo. E ele ia fazer esse relatório. E ele me informou que estava indo e perguntou se, então, eu não gostaria de acompanhá-lo essa situação e na época eu trabalhava num veículo de comunicação que se interessou pelo pelo projeto e foi é. então que eu fiquei duas semanas no interior do Haiti vivendo como os haitianos do interior vivem então eu recebi quando eu cheguei de presente um balde com 2 litros de, com quinze litros de água e essa era a água que eu tinha para para minha higiene pessoal e também para minha hidratação, porque não há água potável naquela região. Okay. Então tinha então, uma, era mesmo um presente uma que pastilha que eu colocava que água é um presente. Eu não podia sair e beber água na rua, porque eu poderia causar um tumulto das pessoas vendo eu tomar água na rua, então eu tinha que esconder para tomar a água. E por uma questão de respeito a toda a dificuldade que aquelas pessoas vivem e lá Junto com essas religiosas, junto com outros religiosos que eu tive envolvimento de várias uh, congregações, começou-se as denúncias. As denúncias começaram a chegar até mim de religiosos que utilizavam do poder que eles tinham dentro da igreja para violentar crianças. As, levavam as crianças para as escolas, mas na verdade essas crianças sofriam violência sexual em troca de comida, em troca de alimentos, uh, de banho, que, que as crianças não, não tinham acesso nas suas casas. Então, eles estando dentro do espaço fornecido pela igreja, um espaço de proteção, esses religiosos, alguns religiosos, e eu sempre coloco, eu sempre separo, eu digo, não é a igreja católica. São alguns religiosos pertencentes à igreja e que a igreja coloca dentro do Haiti num processo completamente esquematizado, que não ocorre só em Portugal, não ocorre só no Brasil e não só nos Estados Unidos, em todos os países, de deslocamento de religiosos. Quando há um caso de pedofilia, tira-se esse religioso do, do local e transfere ele para outro completamente fora do da ordem ali, para que as pessoas não saibam onde ele está. E o Haiti é um desses pontos, porque, afinal de contas, quem vai procurar um religioso pedófilo no Haiti? Vocês teriam ideia de, de procurar? É muito difícil. Ninguém lembra do Haiti. Lembram-se... porque que havia necessidade de transpor essas situações para o livro? Exatamente por isso, Sara. Pelo Haiti ser um país extremamente pobre, debilitado, em que você não tem uma imprensa estabilizada, você não tem uma justiça fortalecida, então as pessoas não têm como denunciar, mesmo que haja a denúncia, não vai haver uma, uma busca de um religioso, de um criminoso, qualquer que seja lá, porque ah, há uma negociação tão envolvida entre política, judiciário e toda uma estrutura internacional que não há criminalização lá. Então, se nós não falarmos, quem é que vai falar? As crianças pedem socorro lá. Eles não sabem o, o motivo pelo qual eles estão sendo violentados. Uh, há casos que, quando eu comecei a procurar o meu telefone, eu até estava comentando com a Adriana, da, da Infinito Comunicação, aqui, meu apoiadora, que uh, as crianças me ligavam. Loucamente, quando como, o meu telefone se espalhou naquela região e eles conseguiam uh, uh, contato para falar que eles acreditavam que eu fosse solucionar o problema deles, eu não tenho força para fazer isso. Portanto, basicamente, você chegou lá com o objetivo de reportar um outro caso. Mas... Isto é que vem ter as suas mãos. Exato. E aí uhum. depois eu voltei ao Haiti outras vezes. Uma delas, inclusive, foi no terremoto. Eu cheguei 48 horas depois do terremoto no, no Haiti e permaneci lá por 10 dias. Então, uma situação extremamente complexa e delicada, porque tinha havia corpos nas ruas como tinha pedras. A gente desviava de corpos como de via, desviava de pedras. E na época o uso de máscara foi a única coisa que nós conseguíamos... A gente, eu e alguns colegas meus da imprensa, a gente colocava, nossos colegas, pasta de dente, passava na máscara por dentro para poder não sentir aquele cheiro de morte hum, uhum. que, que existia. E, e isso, para mim, se tra transformou numa causa praticamente de okay. vida, porque eu sinto que se nós não falarmos, quem vai falar? E eu fico muito... Uh, Feliz quando eu vejo hoje, por exemplo, a Igreja Católica abrindo espaços para isso. Quando o Papa vem e diz que os crimes precisam ser reportados, que uhum. a pedofilia é crime, que os religiosos que estão cometendo isso precisam ser trazidos ao público. Quanto Mas tempo é que demorou escrever? Há... É escrever o livro? Eu demorei, Sara, de 2008, quando eu comecei as pesquisas, até uh, final de 2019. Foi quando eu entreguei o, o livro. Preditoro. E já foi lançado no Brasil. Já foi lançado no Brasil, em setembro de 2020. Uh, qual foi a principal demora dele? Acesso a arquivos do Vaticano. Eu fiz uhum. uma busca muito intensa nos arquivos do Vaticano. Então, como jornalista que é, não é? Como jornalista Porque eu penso sou... assim, escrever uma, uma obra literária, não é? Não é a mesma coisa que escrever uh, ou que fazer uma reportagem, não é? o que... Passar uma reportagem para o papel não é? é diferente. É fácil para si conseguir fazer essa separação de uma obra literária e passar a sua separação entre o jornalista e a escritora? É fácil fazer essa separação? Não é fácil. Nunca foi fácil e não é fácil até hoje, porque o livro ele nunca acaba, né? A, a reportagem nós temos um tempo, nós uhum. temos um espaço para ela. E, e o livro eu poderia seguir eu nunca iria acabar e ele nunca liberta de mim eu eu tenho quase que como preso a mim esse esse tema porque ele sempre vai continuar uh, eu tenho padres lá que eu acompanho que continuam desaparecidos no Haiti cometendo crimes e eu fico sabendo porque aí chega para mim olha mesmo caso, ocorreu em, em Cabo Haitiano, que é uma das maiores cidades haitianas, e o padre já saiu daqui, já deslocou. Então, nós só vamos saber onde esse padre está quando outros casos de pedofilia forem reportados, porque senão não vou saber onde aquele religioso está. Então, é uma continuidade. Como é que foi a recessão do livro no Brasil? Sim, porque isto é um tema que abala muitas famílias, e, e eu sei, sei, porque também tem familiares lá no Brasil, que é este tipo de assuntos para você em qualquer lugar, né? Sim. Como é que foi o feedback das pessoas? Eu sempre tiro como exemplo a minha avó, que é uma pessoa extremamente lúcida e tem 102 anos. A minha avó leu o livro de imediato e, e ela ficou muito chocada, porque ela começou a imaginar que o padre que ela respeita na igreja, aquela coisa toda, poderia. Tá, uh, Houve um choque muito grande e um respeito muito grande. Eu sempre que a gente está do outro lado é, é difícil e eu tinha um receio de como que os nossos colegas jornalistas iriam avaliar o livro porque eles receberam o, o, o livro e foram fazer as suas críticas, as suas análises e houve uma explosão muito grande do, do livro lá porque ele está documentado. Documentos da Justiça, documentos do arquivo, dos arquivos do Vaticano, eu tive o apoio para a busca de documentação. Portanto, quem estiver interessado no livro não pense que é uma história inventada. Não uma é uma so... história, é história inventada. Mesmo... Então, tá, está absolutamente tudo documentado. Os documentos eu trago uhum. no livro, eu trago as fotos, eu trago os documentos da, da Justiça Haitiana, da Justiça porto, de, de porto, da República Dominicana, no Vaticano, no, no próprio Brasil. Então, o que, que começou? acontecer no Brasil quando o livro saiu. Os veículos, os maiores veículos de comunicação do país trouxeram reportagens sobre o livro. E aí começou a crescer essa rede e começaram a me procurar para relatar casos que ocorriam dentro do próprio Brasil. Eu recebi, por exemplo, uma denúncia na no bairro de Pinheiros, que é um bairro super tradicional e de muito boa posição social em São Paulo, em que havia um caso na principal paróquia de Pinheiros. E eu fui atrás e de fato existia e estava denunciado já na justiça. Havia um processo judicial, uma denúncia no Ministério Público, o Ministério Público se envolvendo com aquilo dali, que envolvia desvio milionário de dinheiro, envolvia. Uh, isso dentro da paróquia, imagens disso tudo, do padre, de todas essas situações, na qual eu falei com o cardeal no Brasil. Uhum. Quando nós pensamos hum, hum, num livro, não é? Geralmente, sendo jornalista, muitas vezes separar a emoção hum, do próprio livro hum, é fácil, porque porque é assim, Quando nós somos jornalistas, nós temos que ter uh, somos objetivos tanto nós não transparecemos o nosso o que nós pensamos ou o que nós sentimos, nós temos de transparecer a notícia, certo? Quando nós somos escritores é diferente, nós já colocamos um pouco o coração dentro da obra, certo? Como é que foi, como é que foi consigo? Foi como jornalista, como escritora? Como é que foi? Ele precisou ser como jornalista no início, mas eu tive uma pausa que eu precisei de apoio psicológico inclusive para conseguir tirar o coração de dentro dele e o meu próprio envolvimento, porque eu entrei em, quase que em colapso. É tanto absurdo, é tanta verdade escondida que eu me senti impotente, sabe? Principalmente quando você sente que as pessoas acreditam no, no seu trabalho como uma forma de solução de um problema que, que está instituído ali. Então nesse momento eu precisei me recuperar. Eu precisei, foi uma volta do Haiti que eu tinha feito. Eu precisei me recuperar de volta. Então eu precisei de apoio psicológico. Eu precisei voltar para o meu jornalismo fora livro. Eu fiquei, eu acho, uns oito meses parada das minhas pesquisas e sem tocar nisso daqui para que eu pudesse sentir que eu ia voltar a ser jornalista ali uhum. para poder terminar o livro. E conseguiu terminar? Consegui terminar. E você está a terminar também um mestrado? Estou no isso. Eu faço um mestrado em Políticas para as mulheres, não é? Na Universidade uhum. Aberta de Portugal, estudo sobre mulheres, gênero e cidadania. E o meu tema é um tema que também envolve isso tudo, porque ele mexe com violência sexual. As mulheres precisam estar empoderadas para poderem uh, conhecer os tipos de violência os quais elas são vítimas. E uma mulher empoderada precisa estar desde a sua base, desde a sua infância. E de fato, acaba envolvendo isso tudo, porque crianças empoderadas que sabem separar as coisas elas vão uhum. saber não ser vítimas de, de violência Sim. não é desde a infância desde... este livro uh, é na realidade é uma missão vou tornar uma missão para si né de poder ajudar uh, derivar destas situações destes casos de pessoas uhum. que não tinham ajuda e o seu trabalho com este livro é creio eu então é sensi sensibilizar e chamar a atenção uh, uhum. sobre isto que está, está a acontecer certo como é, que está, como é que se sente consigo mesmo em relação a esta missão e a conclusão deste livro? Como já mencionamos, divulgou há pouco tempo aqui em Portugal. Qual é o sentimento que vai dentro de si? Missão cumprida? Eu creio que nesse momento eu sinto quase que como uma missão cumprida em parte. Então. Essa missão nunca vai estar cumprida, porque eu creio que cada vez que uma pessoa conseguir ler e tomar coragem de de Ver que isso pode ter acontecido com ela ou com alguém que ela conheça e ela tenha coragem de denunciar é uma parte da missão cumprida, entende? Uhum. Então ela não pode ser uma missão cumprida por completo, porque ela vai depender de cada pessoa que puder ser atingida por isso e tomar coragem de falar, como aconteceu com uma senhora no Brasil que tinha visto e sabia do caso e que veio falar para mim e que aí eu tive a oportunidade de de relatar o caso dela numa grande reportagem numa revista uh, uh, semanal que nós temos no Brasil de grande peso e então é, é um mas Sim. vários outros existem aqui em Portugal no Brasil, na, na França, que nós vamos lançar ainda é, em breve o livro, no Haiti, da mesma forma que nós vamos chegar agora nesse ano também no Haiti, com a edição do livro em francês. Hum. Então, as pessoas tendo a oportunidade de se fortalecerem e tomarem a coragem de falar e verem que é possível falar e que você tem meios de, de, de falar e ser auxiliado buscar o apoio. E o povo também ter cautela, não? É ter verdade? cautela. Uhum. Vai ser uma missão cumprida. Podemos contar com mais livros seus? Sim, sim. Eu tenho, eu tenho uma história que está em andamento uhum. que se chama a Enfermeira do Céu, um nome provisório, que é a história, é um romance baseado na história de Susana Robles, que eu tive a oportunidade de estar com ela. Por acaso, eu fui para o interior da Bolívia porque eu adoro passear também. <laughs> e, e quando eu acabo saindo, o jornalismo se atravessa na minha frente. Mas eu tive a oportunidade de conhecer a Susana Robles, que foi a enfermeira aqui naquela foto que está com o che Guevara, a enfermeira do chapéuzinho, que limpa o corpo do Che Guevara. É. E eu conversei com ela e a gente teve uma longa conversa. E eu estou escrevendo um romance baseado na história da Susana Robles. Ah, então vamos contar com mais ou Venha aqui que uma próxima breve. vez para nos falar é essa E outra. outros que envolvem direitos humanos, porque o meu outro, outro projeto é com tráfico humano. Uhum. E a fronteira entre o Haiti e a República Dominicana é a fronteira de maior tráfico humano do mundo. Então esse é um, um trabalho que eu conto com a participação do Ciro Cyberts, que é um colega, jornalista meu, que foi até exilado nos Estados Unidos porque ele teve que sair fugido do Haiti uhum. por ameaças de religiosos. Okay. Uhum. Quem quiser conhecer mais da Yara Lemos uh, e até mesmo também encontrar o livro, como é que o podem fazer? No, aqui em Lisboa, na Livraria Travessa, em Portugal, nós lançamos o livro lá. Então, na Livraria Travessa a o livro físico, A Cruz Haitiana. Na Amazon. Tá, ah, uhum. também. No meu site iaralemos.com.br tem todas as informações de como você pode acessar, como vocês podem, vai ser uma honra imensa contar com a leitura de vocês. E pelo Instagram, não é iara rbelemos, arroba yarabelemos, no Instagram tem todas as informações, eu sempre interajo, eu recebo muita denúncia por lá. Vai ser okay. muita denúncia uhum. por lá e eu quero poder seguir nessa batalha junto com todas essas vítimas para que nós possamos mudar um pouco esse mundo de caos que nós vivemos Sim. obrigada Yara, foi um prazer estar aqui consigo prazer nesta imenso, manhã um conhecê-la e uma salva de palmas por você assim, não não temos aqui muito público para isso mas é como se fosse agradecemos mesmo o seu trabalho. A gente faz assim, <laughs> agradece e obrigada pela atenção de todos e que possamos unir forças aí, porque eu sempre digo que juntos é que nós somos melhores. Então precisamos unir forças nessa busca toda. Obrigada, Sara. Obrigada. Obrigada é, a próxima. todos. Obrigado. Já sabem onde uhum. procurar o livro A Cruz Haitiana. Portanto, uhum. já sabem do que nós falamos hoje e esta entrevista depois vai estar disponível no YouTube para você rever e partilhar. Exatamente. E agora, na segunda parte, nós vamos estar a conversa com a Flávia Cansado. Exatamente. Vamos nós vamos estar a falar acerca de temas de gestão, gestão de pessoas e desenvolvimento humano. Hum, espetacular. Super hein? importante. Muito importante. Então, voltamos já já de seguida para estar então com a nossa convidada. E já e então, já estamos de volta. Aí Tão... estamos aqui conosco a nossa convidada, a nossa segunda convidada de hoje, que é a Flávia Cansaço, que está aqui conosco. Seja muito bem-vinda ao nosso programa. Bom dia, Flávia. Muito obrigada, bom obrigada. Bom obrigada dia. por estar aqui. Vem de onde, Flávia? Bom, eu, eu sou há cinco anos já em Portugal, mas eu sou brasileira, como <laughs> podem notar, não é? Eu sou do Paraná, sou de Curitiba, do Paraná. Oh, espetacular. E está a de estar aqui também em Portugal? Sim, sim. Já está há mais sim. tempo do que a nossa primeira convidada. Sim, sim. Já se habituou ao frio, à comida? Sim clima que é muito parecido com o clima de Curitiba, que é a capital do Paraná. Então assim, a gente, para a gente, foi foi bem fácil. Bom, bem certíssimo. tranquilo. É a primeira vez que está connosco no Manhãs é a primeira vez. da TV. E faz muitas coisas. Tem temos muito por onde pegar pois e é. muito por onde conversar, na é verdade. Você Advogada, quer saber? coach, consultora, escritora, articulista, palestrante, Como é que você consegue juntar fazer estas coisas todas? Eu não consigo. Ah. <laughs> É porque eles se conectam mesmo, não é? Hum. Você começa ali na consultoria, aí você quer agregar algo mais, então vem o um coaching, depois isso leva para palestras, para livro, para cursos, enfim. Aí quando a gente vê já está tudo junto. E como é que veio esse gosto por essa, por essa área? A verdade é que tudo começou com a advocacia, certo? Hum. Isso, pois. É, formei, pois, pois. formei. <laughs> Tenho uma OAB e tudo, sou advogada. Mas eu formei já sabendo que eu não queria advogar. E eu pensei, eu não posso perder cinco anos e eu já tinha OB. Então eu fiz um curso de empreendedorismo, foi um curso muito rápido, mas que mexeu muito comigo. E eu pensei, então eu vou fazer algo em empreendedor na advocacia. E comecei a buscar e encontrei a área de gestão voltada para o nicho jurídico, que isso há 16 anos atrás o pessoal falava: isso é loucura, isso não existe. Então, quando eu encontrei, eu falei: é isso aqui. Eu percebi que eu já tinha algumas habilidades, eu já fazia aquilo, na verdade, uhum. de uma forma assim, instintiva, né? Mas eu já, já era algo que eu fazia, eh, mesmo nos estágios que eu já tinha feito, eu ficava muito voltada para essa parte organizacional mesmo. E aí eu entrei nessa área de gestão há 16 anos atrás, e de uma forma mais geral, aí fui fazer um MBA em gestão empresarial, porque eu falei: preciso de algo para complementar, uhum. só porque na verdade a, a advogada só me dava né, o título de advogada me dava assim conhecimento do nicho mas gestão você precisa entender de gestão não adianta você achar que você sabe Sim. então fui fazer um MBA em gestão empresarial percebi que muitas aí eu percebi que muitas coisas eram habilidades que eu já vinha ali que eu já tinha precisava e... realmente desenvolver e ganhar a questão mesmo de formação de técnica entrei numa empresa que era na época a única empresa no Brasil que fazia isso que fazia esse trabalho de gestão e e aí comecei a trabalhar e viajava ao Brasil e aí começou todo esse isso tudo junto comecei a viajar o Brasil inteiro então foram alguns anos viajando no Brasil inteiro e viajar no Brasil inteiro e tendo uma filha duas filhas três filhas <laughs> eu já era casada Caramba. É, eu tô falando isso porque isso vai chegar no desenvolvimento humano e dentro da área de gestão eu fazia parte de gestão de fluxos, de trabalho e tudo, e também fazia parte de gestão de pessoas. Mas a minha, eu me apaixonei por gestão de pessoas. Então, é em determinado momento, né? eu precisei fazer uma escolha. Então, assim, eu tinha material para o meu livro de gestão da produção e tudo, mas a minha paixão era, eram as pessoas. E aí eu fiz essa escolha. Deixei a parte de produção e assumi só a área de pessoas. Já vim estudando sobre coaching. Aí eu fiz a minha certificação em coaching há 10 anos já. E foi assim, um divisor de águas mesmo. Foi aí que eu, eu falo que foi aí que o desenvolvimento humano entrou na minha vida, porque eu precisei passar pelo processo. Né? É, infelizmente hoje, aqui até nem, sendo bem sincera, aqui até nem tanto, mas hoje, por exemplo, no Brasil, tem muitas pessoas que se auto-intitulam coach. E o coach, ele. Tem toda uma metodologia, tem código de ética, embora Exato. não seja uma profissão regulamentada, seria uhum. excelente que fosse. Então, tem pessoas que se auto-intitulam, ah, eu sou coach por vocação, mas tem toda uma certificação, tem, todo, tem horas que você precisa isso preencher. É isso muito, é muito importante, porque nós hoje, quando falamos no coach, nós já tivemos vários uhum. convidados a vir aqui ao no nosso programa, uh, uma das coisas que falamos é isso, há que ter muito cuidado, porque hoje em dia é uma tendência, as pessoas vão ouvir qualquer pessoa... Eu até uma vez ouvi uma brincadeira, que era um homem a fazer mesmo uma piada no TikTok, a dizer: Tenho aqui o Aro, ele agora é coach. É, eu não dei certo em nada desta vida, então eu agora vou te ensinar o que tens de fazer. De não sim. é o coach é isso, mas há pessoas que realmente, ah, não, eu vou ser coach, não consegui fazer nada. Mas não é assim. Coach é como disse: há parâmetros, há código de ética, há muita coisa que para eu ser um profissional eu tenho que cumprir. É uma coisa que você diz muito interessante no seu Insta, que diz, a sua vida ideal não é sobre buscar uma vida perfeita, mas vivenciar o que é essencial e de valor para si. Isso, essa frase já é bem o meu momento hoje do desenvolvimento humano, porque aí o que é que eu fiz? O coaching veio, eu tive uma transformação muito grande, eu percebi, por exemplo, viajava muito, amava o que eu fazia mas eu me sentia culpada, tava ali no cliente, os clientes falavam, chegavam no horário, eles falavam, gente, pede pizza que a Flávia não vai embora hoje. <laughs> na hora de voltar para casa, eu me sentia culpada por fazer uma coisa que eu amava, porque aquilo, eu não estava tão próxima das minhas filhas. Uhum. Então assim, meu marido chegou a sair do trabalho dele para me dar suporte no, na minha carreira, pra, ali por causa das meninas e tudo. E aí o coaching, eu consegui justamente chegar nisso, o que é uma vida ideal para mim? O que, que é importante? O que, que eu amo mesmo daquilo que eu faço? Eu preciso viajar o Brasil inteiro, eu preciso. Qual uma forma de fazer isso sem, sem não deixar de fazer aquilo que eu amo? mas também não não desequilibrar com as outras coisas que são importantes na minha vida. Porque é porque é assim, muitas há muitas mulheres que se sentem bem só a tratar dos filhos. E isso é espetacular Sim. e cada pessoa é diferente, mas há outras, há outras mulheres, né, que gostam e precisam de outras coisas para completar, não é? Porque fazem parte da sua vida e é uma questão da gente conseguir, uh, balançar, não é? T termos as coisas bem na balança para não nos sentirmos aquilo que a Flávia estava a dizer que era culpada, porque muitas vezes a gente sente, né? é porque, epa, Precisava de estar mais tempo se calhar, com os meninos e não estou. Precisava de fazer mais coisas, mas se calhar às vezes se nós aproveitarmos aquele tempo que nós estamos com eles, não é? Fazendo o resto que nós sabemos fazer, nós quando escamos ao pé deles estamos bem. Eles também nos vão ver felizes, portanto também nos vão ver como mães realizadas, não é? Exatamente. E quando eu fiz essa mudança na minha vida, e aí eu falei, espera, preciso fazer algumas mudanças. Então mudei a forma de trabalhar. Trouxe o coaching de uma forma muito assim, eu, é, é, só ressaltar aqui. Quando eu estou atendendo em uma reunião de coaching, é o coaching, não é consultoria, porque são duas coisas totalmente diferentes. Uhum. Foi um grande desafio para mim, porque eu já tinha uma, uma jornada como consultora o consultor que é dar palpite em tudo <laughs> e o coaching não pode. Porque o processo é seu, Sim, eu não posso, exatamente. olha, vamos trabalhar seus pontos fortes, eu acho que você é muito bom nisso, eu não posso. Então, a consultora, eu tinha que segurar a consultora, então, quais são os seus pontos fortes, então. Então, se assim, foi um grande desafio, mas teve um crescimento muito grande. E eu fui percebendo que também nessa jornada de consultoria, o quanto eu consegui impactar em pessoas individualmente. E eu percebi, poxa, às vezes eu estou em um escritório, eu vou ali faço um plano de carreira para o escritório. Mas tem ali 50 pessoas que não sabem nem por que, que elas estão naquele escritório. E aí eu fui bem para o desenvolvimento humano dessa questão do individual. Okay. E eu percebi que é o um individual que mudou organizacional, no final das contas. Né? E, e aí eu fiz uma transição fiz uma transição para o trabalho virtual, para o trabalho digital. Fiz uma. Hoje, assim, vamos colocar que 99%, para não falar 100%, da minha atuação é virtual. Ok. Eu fiz uma transição para o virtual, comecei a focar mais nesse trabalho individual, é? e eu não atendo escritórios, daí que eu tive coragem de falar assim: não, eu preciso. aquelas decisões que a gente precisa tomar, não é? Porque agora eu já tenho quatro filhas. É, desde 2020, 2020, 2021, eu já não atendi escritório mais, falei: eu quero focar naquilo que faz mais sentido. E a questão das mulheres. As mulheres, assim, eu vou falar de uma forma. A é, grande maioria uhum. dos clientes, não é? Até por essa questão, eu falei, eu preciso é, fazer algo, e a minha vinda para Portugal me distanciou dessa questão física, né? De estar no dia a dia do escritório. Enquanto eu estava no Brasil, eu um ou outro presencialmente. Quando eu vim para aqui, como mudou muito, e eu ganhei muito em qualidade de vida, em equilíbrio, eu me aproximei muito da minha vida ideal, eu falei, é sobre isso que eu preciso falar. E aí eu fiz uma nova transição eu acredito que são ciclos não é uhum. eu fiz uma nova transição para poder falar para as mulheres porque eu acho que tem um, um, um falso empoderamento você pode ser o que você quiser você tem que ser perfeito e de que a mulher vai conseguir trabalhar e dar conta de casa e do marido vai estar tudo perfeito e é por isso que eu trago essa frase a sua vida ideal não é a vida da Flávia não, é, é o que faz sentido para você se faz sentido para você ficar em casa tá tudo bem exatamente e eu acho que empoderamento é muito mais isso das pessoas olharem para elas e, e perceberem o que é que elas querem porque o desenvolvimento humano é isso é de dentro para fora não é a vida nós do tentamos, outro exatamente quando nós tentamos porque o outro consegue eu também tenho que conseguir ou porque a outra mulher que eu até admiro até tenho uma certa estima ou até gosto da pessoa uh, tem um certo estilo e uma forma de estar e uma forma de viver eu também quero assim mas não faz sentido não faz sentido né porque cada vida é única é isso que você traz com o seu coaching. E aí o meu, e aí o que eu fiz? Criei uma metodologia própria em que eu trago sim o coaching, eu trago a consultoria em alguns momentos é como mentoria, ou seja, é, é um programa bem individualizado. Então okay. eu preciso sentir a necessidade, porque o próprio coaching é assim, tem pessoas que ensinam ali dez reuniões, você vai seguir essas dez ferramentas. E não é isso. Às vezes eu vou para uma reunião eu tenho uma programação. Dependendo do que a pessoa me fala de como foi a semana dela, uhum. eu tenho segundos para escolher uma outra ferramenta, para escolher uma outra abordagem. Às vezes a pessoa não fez nada daquilo que ela pensou que ela ia fazer na semana, eu não posso vir com uma nova ferramenta. Por isso que é desenvolvimento humano. Não dá para você pegar ferramentas e jogar ali nas pessoas. E às vezes é isso, as pessoas pensam, essas aqui são as ferramentas, é só jogar porque nós somos pessoas, não somos máquinas. E somos únicos, somos o un... nosso digital é único. E cada um tem o seu ritmo e a sua forma de fazer as coisas. Claro que todos nós precisamos de ajustar certas coisas, claro que sim, mas todos nós temos um ritmo diferente, uma forma de fazer as coisas diferente, não é? Se nós próprios não conseguirmos perceber qual é a nossa função, o que é que eu, até onde é que eu consigo ir, se eu consigo ter cinco, ou seis, ou sete tarefas ao mesmo tempo ou não? Posso até conseguir, mas se calhar há dias em que eu acho que não vai cair tudo em cima, estamos de rastro, né? Mas a grande parte das vezes se calhar consiga. Então eu preciso de arranjar dinheiro. Mas se calhar pode haver pessoas que só conseguem uma ou duas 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 coisas, né? E nós não temos que ser iguais, nós temos que ser únicos. Exatamente. Por isso que eu penso assim. Eu já pensei muito por isso isso para mim é muito importante porque eu passei por essa transformação. Eu pensava que existia aquele equilíbrio perfeito. Então assim, ah, dormir pouquíssimas horas em busca desse equilíbrio. E o equilíbrio não é a, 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 a bicicleta, como que ela está em equilíbrio? Quando você está andando. Você está andando e uma hora, enquanto um pé está em cima, o outro pé está embaixo. E é assim que ela mantém o equilíbrio. Você não fica equilibrado parado em cima de uma bicicleta. E na vida da gente, o equilíbrio não é tudo perfeitamente, porque não existe vida perfeita. Essa vida é perfeita. E eu, a minha atuação é online, e eu acho que é importante ir online e falar, não existe vida perfeita. Não é rede social não é resumo as pessoas acham que ele tem um resumo da minha vida ali tem recortes do que eu quero te mostrar ali não é um resumo são recortes e as pessoas às vezes olham e eu acho que esse falso empoderamento gera uma frustração porque a vida do outro parece que é perfeita parece que é melhor e equilíbrio não é isso o equilíbrio é o que é prioridade para mim nesse momento uhum. o que eu preciso cuidar para eu me sentir bem nesse momento. Então, eu acredito muito que equilíbrio, eu tive que perceber que equilíbrio era isso. E também porque nós passamos por várias fases na vida, tanto o homem como a mulher, nós passamos por várias fases. E muitas vezes nós achamos que aquilo que fazíamos há 20 anos ou há 15 anos atrás, eu também vou conseguir fazer e vou tratar das coisas da mesma forma. Se calhar vamos conseguir fazer as coisas talvez da mesma forma, mas se calhar vamos ter outros tipos de resultados. Porquê? Porque nós já estamos em ciclos diferentes. Nós próprios vamos mudando, não é? Sim. E é isso que você também encontra nos, nos seus clientes. Sim, inclusive eu já tive cliente que passou por um processo comigo e depois ele veio para um outro processo porque ele estava em outro momento. Então a vida da gente muda aí. Eu acho que isso é muito importante a gente pensar e a gente se olhar. Eu falo muito e eu eu aprendi nesse trabalho que a melhor solução para o meu cliente não é a ideia da Flávia Consultora. Eu, como consultora, às vezes eu apoio depois que ele já tirou de dentro dele algo. Então, se eu tenho algo que possa acrescentar, eu trago como consultora. Mas o que eu acho realmente fantástico no coaching é a questão da pessoa encontrar a solução dentro dela. Porque se eu viro para um cliente e falo o seguinte, e eu, eu, consultora, quando comecei como coach, às vezes eu vi aquele, porque eu, eu, esse um talento que eu tenho é de enxergar o potencial das pessoas, eu tenho essa facilidade. Mas é a pessoa que precisa enxergar aquele potencial. Uhum. Então, às vezes, a pessoa descobria algo dentro dela e trazia. E eu pensava, nossa, ela pode fazer isso, pode fazer aquilo, mas eu não podia falar. Aí eu falava, então, o que é que você vai fazer com isso? Aí a pessoa falava algo que para mim era muito pequeno, perto daquilo que eu enxergava. Mas, como eu não podia falar, eu, ah, então tudo bem, dava sequência. Na semana seguinte, quando a pessoa vinha, vinha para a reunião, tendo aplicado aquilo que foi a solução dela, para a vida dela, com o ponto de vista dela, eu via que tinha dado muito mais resultado. Porque se eu tivesse dado a minha opinião, eu ia gerar uma expectativa que, se aquela pessoa não conseguisse cumprir, ia atrapalhar todo o processo de desenvolvimento dela. Portanto, quando a muito Flávia bom. chegou cá a Portugal. Foi também um tempo de reestruturação né? e estabeleceu este projeto, na é verdade, em que você faz coaching, consultoria, acompanha as pessoas. A sua missão principal é o verdadeiro empoderamento adequado a cada pessoa, na é verdade, nomeadamente as senhoras, na é verdade, as mulheres, ou também um homem que queira buscar, por exemplo, falar consigo, buscar as suas ferramentas e os seus planos também pode fazer ou é mais sim sim não não eu tenho clientes homens também okay. eu tenho cliente tá que nunca me viu que a gente fazia reunião por áudio <laughs> a pessoa nunca me viu era filha de um cliente de um ex-cliente meu de consultoria e mas é, é nesse momento eu trabalho com homens também é mais um foco assim um foco principal é justamente por essa questão multi da mulher, né? Do mãe, do esposo, uhum. do okay, profissional, okay. e desses falsos empoderamentos que a gente sabe que isso acaba, infelizmente, acaba atingindo muito mais a mulher, né? De que você tem que ser isso, você tem Sim. que ser aquilo, é nesse sentido. Se procurar na internet, como é que estaria o. qual é o nome do seu projeto? O meu projeto é a sua vida ideal, mas pode me procurar no Instagram com arroba flávia.cancado, que é pelo Instagram que eu realmente trago todo, todo o conteúdo. Okay. E lives, enfim. Ok. O, uh, como é que se sente uh, em poder ajudar tantas pessoas? Qual é o sentimento, né? vindo de todo o percurso que começou com corporações e conhecer esse nicho uh, e agora está mesmo ligado ao desenvolvimento humano, uh, à, à pessoa em si? Como é que é essa sensação de poder ajudar as pessoas? Porque já falou de que, de, que conseguiu bastantes resultados. Sim, sim. É, eu sinto assim, é interessante porque é um trabalho de bastidor, seja como for. Uhum. Você está ali por trás para que, que o outro tenha sucesso. Então, o meu sucesso é o sucesso do outro. E Só que quando eu, a gente fala às vezes missão e tudo, eu percebi que a minha, não, não, não falo como missão de vida, aquilo que me dá a realização é o desenvolvimento. E quando eu proporciono o desenvolvimento do outro, eu desenvolvo também. Então, às vezes, eu trabalhava ali o dia inteiro no escritório, resolvia problemas societários, chegava morta em casa. Eu ia para o meu escritório em casa atender um cliente. Com esse foco de desenvolvimento humano, parecia que eu tinha acabado de acordar. E terminava a reunião, eu ainda... Essa energia, eu ainda uhum. tava ali, sabe? Porque é muito bom você trabalhar com algo. Porque isso é psicologia positiva, que quando surgiu eles chamavam da psicologia da felicidade, não é? Que antes eles viam a psicologia só como tratamento de uma doença. E quando eles viram esse, essa parte da psicologia positiva, começaram a chamar da psicologia da felicidade. Então você trabalhar com algo que faça com que a pessoa, sem precisar fazer grandes mudanças na vida dela, usando aquilo que ela tem, porque é isso que as pessoas percebem quando elas olham para ela. Ela consegue mudar a vida dela. Eu acompanho clientes. Essa semana eu recebi uma mensagem assim: Flávia, lembrei de você. Eu, por quê? Porque eu estava. Por... Tem uma, uma ferramenta que a gente usa, que se chama Roadmap, que é uma projeção de futuro. E as pessoas, quando fazem, vários clientes já me falaram: Flávia, eu falava que eu tinha vergonha de não te falar nada. Quando você me perguntava: e quanto você vai estar tá ganhando? E o que, que você vai estar tá fazendo? E aí quando as pessoas atingem, elas vêm me falar, Flávia, naquela época nem eu acreditava, mas você perguntava, eu tinha que falar. E esse meu ex-cliente, ele falou, eu estava, eu me vi vivendo algo que a gente colocou lá atrás no meu roadmap. o quê? Ah, eu estava indo trabalhar andando, estou morando perto do meu trabalho, tomei um café da manhã assim. E ele foi contando ali, né? Que ele chegou naquela rotina que um dia ele projetou numa reunião. E eu acompanho, gente, eu acompanho meus clientes assim de quando eu comecei mesmo aqueles da consultoria escritório eu tenho contato com a maioria deles porque é muito bom você olhar a rede social né eu fico vendo eles realizando aquilo que um dia a gente projetou e que às vezes sim a pessoa falou comigo sem ela mesma acreditar mas eu preciso acreditar então por exemplo se eu não acredito eu não tenho como trabalhar com cliente eu não trabalho com cliente se eu não acredito porque como que eu vou ajudar ele a acreditar em algo que eu não acredito. É como você vender um produto que você não usa, não é? Uhum. Eu penso muito assim. Portanto, se alguém quiser dizer assim: olha, estou super interessado, eu vou procurar já por vida ideal com o Flávio Cancado. Como é que começa o seu percurso com um cliente novo que lhe aparece? Por exemplo, comigo, se eu fosse até consigo, como é que começaria o nosso percurso? Eu sempre trabalho primeiro para saber qual é o seu objetivo. E muitas vezes o objetivo da pessoa é encontrar um objetivo. Tem isso também. Também uma própria... E eu preciso perceber porque esses processos também a pessoa precisa estar funcional. Então se a pessoa não está funcional, né? Se ela, por exemplo, se a pessoa está com um quadro depressivo, ou algo assim, ou às vezes uma questão de ansiedade, é, eu não posso Sim. fazer um determinado trabalho porque tem uma pressão. É uma pressão, uhum. não é? Eu vou trabalhar questões que você vai ter que olhar para você. Eu falo que o coaching, gente, você levantou um tapete e você vai ver tudo que está ali debaixo. Você não pode jogar o tapete ali de volta e fingir que você não viu. Você precisa fazer algo a respeito. E às vezes as pessoas estão em momentos que elas não conseguem fazer algo a respeito e que não é uhum. bom que elas vejam. Por isso, até um ponto que eu queria aproveitar e trazer, eu acho muito perigoso alguns eventos é, que as pessoas fazem assim muito motivacionais, que dá choque de realidade, que dá... Ai, ah, você precisa mudar a sua vida. E que a gente tem que ter uma responsabilidade com o nosso cliente. Então, o meu cliente, de certa forma, eu começo, eu começo a conhecer a vida dele. Por que você vai fazer isso? Quando você percebe que a Flávia está aqui para você, para sua transformação, não é nada sobre a Flávia, é tudo sobre você. Você vai... Esse, esse filho do meu cliente, ele, na reunião, era totalmente diferente do que o pai dele falava dele. porque ele estava totalmente ali? Porque ele via que eu estava ali para ele. E tanto que eu não me li, não me importo de fazer sem câmera. Porque, às vezes, na câmera, a pessoa está vendo uma expressão, está falando, está pensando o que a Flávia está pensando. Vou fazer por áudio, se você está deitado no sofá, se você... O processo é sobre você. E esses eventos, eu acho que são muito... Eu sempre que tenho oportunidade, eu falo, eu acho que são muito perigosos, porque a gente tem que ter uma responsabilidade com tudo aquilo que a gente faz, não é? E às vezes as pessoas levantam o tapete das outras num evento desse, e aquela pessoa volta para casa e você não sabe o que tem ali na casa dela. As outras uhum. pessoas que estão na casa dela, não estavam ali naquele evento. E às vezes tem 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 um efeito que não é um efeito positivo. Sim. Quando você passa por uma imersão, quando eu saí eu saí da minha formação em coaching, gente, eu fiquei um dia sem conseguir fazer nada para conseguir voltar para a realidade, sabe? Porque é uma imersão que você para para pensar muitas coisas da sua vida. Os padrões que você está vivendo. Você não pode voltar para ali e querer mudar o um mundo porque você teve algumas percepções que as pessoas que vivem com você ainda não tiveram. E que tem momentos diferentes, ainda que elas estivessem naquele evento. sabe? Então, assim, eu acho que o mais importante numa reunião inicial é eu conseguir te mostrar que eu estou aqui para o seu processo, okay. que não é nada sobre a Flávia. Até porque o meu resultado só vai ser. Só vai ser real se você tiver um resultado. E perceber realmente se você está pronto para o processo. Então, eu sou muito claro, Isso mesmo da consultoria. Eu falava: olha, se você acha que eu vou entrar no seu escritório, que eu vou resolver todos os seus problemas, não me contrata. Se você não vai mudar nada, não me contrata. Então, é isso, né? Porque o desenvolvimento humano é o outro. Não é nada sobre mim. Okay. Eu só ganho, né? Eu só sim. ganho. A Flávia também faz palestras. Sim, sim. E já fez palestras aonde? E sobre que temas? Então, eu cheguei, antes de fechar tudo aqui, tem um projeto de uma advogada aqui que ela faz o cofre jurídico e então a gente fez, fez uma palestra que foi bem dentro dessa linha da sua vida ideal, mas era um projeto meu chamado Under Lawyer que é voltado para a comunidade, para mulheres da área jurídica, mas com essa com essa mesma temática, então a gente fez foi bem ali no centro de Lisboa, foi um evento assim mais fechado e as outras a maioria hoje são são online, são coisas online que eu faço, às vezes algumas participações na escola superior de advocacia na OAB, eu acabo ainda atuando muito com o público brasileiro. Boa. E o que é que nós podemos esperar este ano da Flávia? Este ano realmente é esse foco muito grande nas mulheres. É, eu acredito num movimento de apoio, não é? O seu desenvolvimento é de dentro para fora, mas nós precisamos de apoio. E então eu, eu venho com esse propósito de falar isso: a sua vida ideal é o que faz sentido para você. Não é vida perfeita. É aquilo que é mais importante para você. E nesse caminho de descobrir aquilo que é mais importante para você, a gente vai aprendendo a deixar muitas coisas para trás, a desapegar, a tornar as coisas mais leves, não é? Aceitar que tem um dia que vai dar tudo errado e está tudo bem. É, esse, esse é, é a Flávia 2022, é bem nesse foco com as mulheres mesmo. Espetacular. Eu muito acho que bom. nós tínhamos aqui uh, muito mais por conversar. Oh, muito, é muito mais. para mangas, como a gente diz, para uhum. conversar, uh, mas já estamos nos últimos uh, minutos. Queria deixar a, a Flávia para ter esta oportunidade para fazer um convite uh, e dizer ao pessoal que está lá em casa mais uma vez como é que vos pode acompanhar, como é que pode ter acesso à Flávia. Uh, Bom, se quiser também uhum. entrar nesta jornada da vida ideal com Flávia Cancado, como é que eu posso fazer? A câmera é esta aqui, toda para si. Bom, então, flavia.cancado no Instagram, lá tem os meus conteúdos e podem me mandar direct, podem também entrar em contato, da forma que for melhor para vocês, eu sempre estou como Flávia Cansado ou Flávia Cancado nas redes sociais, Facebook, no LinkedIn e se você quiser também, é, criar, né? descobrir o seu potencial e criar a sua vida ideal, eu vou ter maior satisfação em estar do seu lado e te apoiar. Eu tenho certeza que você é capaz de ter a sua vida ideal. Maravilha. Flávia, <laughs> temos que Muito agradecer bom. por ter estado conosco. Sim, obrigada. Uh, não temos mais tempo, era bom, mas já deu para conhecer um bocadinho deste projeto uh, e é, é bastante acessível e com certeza muitas pessoas ficaram com vontade de conhecer. Quem sabe teremos cá uma próxima vez. Ah, teremos o prazer. Sim, porque é escritora, não é? Sim, sim. Uhum. Então já está a perceber Sou onde é que isto vai, é. não é? Pronto, ela já vai marcar na agenda. <laughs> em todo caso, foi um prazer tê-la cá. Uhum. Muito obrigado. Muito obrigada. E nós estamos quase a terminar aqui o nosso estamos, programa. Estamos, sim, senhora. É? Estamos, é, sim, senhora. Já tem temos um e tal, sim, senhora. Sim, mas foi muito bom. Tivemos a primeira parte com a Yara Lemos, onde teve-nos a falar acerca da sua nova, da sua nova uh, obra literária, uh, que ela trouxe para uhum. falar algumas coisas muito sérias e importantes. Uh, você já sabe que poderá rever esta, esta entrevista. No nosso YouTube para você rever e partilhar, uh, foi acerca da Cruz Haitiana. Uhum. E depois tivemos a conversa com a nossa com... amiga Flávia Exatamente, Flávia Cansado, sobre gestão de pessoas e desenvolvimento. Humano, muito importante e que você precisa de saber. E você pode dizer assim: ah, Se para perdi... a vida Exato. ideal, vai encontrar. E pode dizer assim: Ah, mas eu queria ver o programa e não consegui ver todo. Não tem problemas, daqui a mais ou menos duas semanas está disponível para si no YouTube, ou então no final do nosso programa também pode voltar atrás e também uh, ver, ou mais logo não é? Se quiser vir ter connosco ao estúdio do Manhã de TV para Venha também falar dos seus projetos, né? do seu trabalho, dos seus uhum. sonhos, da sua missão, aquilo que está a fazer, é que está a impactar o mundo, nem que seja o seu mundo, uh, entrar em contato com nós teremos todo o prazer em recebê-lo cá. E nós vamos ter que nos despedir, uhum. na é verdade. Se o dia tirar. começou, mas como eu costumo sempre dizer, ainda continua. Não é Começamos verdade? bem, vocês Vamos ter você, mais convidados. Exatamente, no porque começaram bem no manhã, portanto, e vai continuar a ter um dia espetacular. Exato. Contamos consigo no próximo programa com mais convidados e temas a não perder. Tudo bom e um bom dia. Tchau, tchau. Até lá. Até lá.